Vamos acabar com ele! Ah!
certeza de que aquela broca enorme usa fósforo como combustível. Beleza. E então? Então, quando o fósforo é exposto ao oxigênio ou à água, ele explode. E isso pode resolver o problema do giro. Então pegamos o que sobrou. Ok, vai servir. E embora sem fósforo. Jack, faça as ordens. Então, que tal derreter um pouco de gelo, hein? Isso ainda não acabou! Jack, protege o combustível. Se explodir, a gente vai junto. Como é? Merda.
Bacon.
Eliminado.
isso ainda não acabou! Jack, protege o combustível! Se explodir, a gente vai junto! Como é? Morreu. Mira. Te peguei.
Peguei eles! Beleza, vamos levar essa merda pro bot e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. Merda, Kate! Tem mais! Então a gente acaba com eles na ponte. Continua, estamos quase lá!
Beleza, vamos levar essa merda pro bot e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. É, isso vai servir. Theo, tem mais! A gente acaba com eles na ponte, então! Beleza, vamos levar essa merda pro bot e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. É, isso vai servir. A gente acaba com eles na ponte, então! Merda! Eu e minha maldita polícia. Continua, estamos quase lá. Aí vem o Sion. Fala sério. Jesus.
ajuda imediata! Thiago! Olha o mesmo que... Beleza, vamos levar essa merda pro bote e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. Del, tem mais! A gente acaba com eles na ponte, então! Continua, estamos quase lá. Aí vem o Sion! Ai, fala sério. Beleza, vamos levar essa merda pro bote e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. É, isso vai servir. Del, tem mais! A gente acaba com eles na ponte, então! Beleza, vamos levar essa merda pro bote e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz.
Certo. Beleza, vamos levar essa merda pro bot e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. Ok, vai servir. Gel, tem mais! A gente acaba com eles na ponte, então! Beleza, vamos levar essa merda pro bot e ligar pro Marcos. É sério? É essa merda que vai derreter o gelo. Se você diz. Eu fico com isso. Del, tem mais! A gente acaba com eles na ponte, então! Oh,
Aí vem um Sion! Ai, fala sério! Ao trem e dar o fora daqui. Ok, vai servir. Bom, vir para esse lugar com certeza foi uma experiência de vida. Parece que estamos só atormentando aqui. Não consigo parar de pensar naquelas pobres pessoas na mina. O que você disse no túnel tem razão. Devíamos ter encontrado elas. É, mas você também tem razão. Não dá para ajudar quem não quer ser ajudado. Como o JD, por exemplo? É, isso. Igual o JD. Acha que ele vai voltar a ser ele mesmo de novo? Não sei. Espero que sim, mas... sei lá. Anda, aqui em cima. O bote é pra cá.
Jack, tudo bem carregar o fósforo? Bom saber disso. Viu? Tá te conquistando, não tá? O Jack é gente fina. Deixou o coraçãozinho mecânico dele cheio de alegria. Obrigada por estar aqui, aliás. Se você não estivesse comigo, isso seria... difícil. Peraí, tá agradecendo a mim ou ao Jack? O Jack. Desculpa, não tava claro? Ai, tá, sério. Achamos combustível fósforo. Del acha que vai nos ajudar a atravessar o gelo. Não, o Del sabe que ele vai ajudar a atravessar o gelo. Fósforo? Cuidado, esse negócio é bem perigoso. É o que dizem. Delta, desligo. Olha, esse gelo não vai simplesmente sumir. Dá pra dar mais uma investigada. Vou levar isso em consideração. Ai, cara, agora você tá parecendo o Marcos. Não, isso parece com o Marcos. Vou levar isso em consideração. Notou? Uma diferença sutil. É, muito sutil.